caralho, tinha gasolina de chave. Foda-se, por isso é que ela vinha a morrer. Nem sei como é que chega acima. Ela a morrer e eu, caralho, o que é que se passa com ela? Eu pensei, venho em terceira ou quarta. E não era a gasolina. Por isso é que ela não ia. Opa! Tá bom. Tá bom, tá bom. A primeira ali, estava tudo a gente ali a arranhar. Estava a ser estranho. Ui, era aqui à direita. Acho que. Uau! Ai, ai, ai! Bora lá. Ui, trânsito! O trânsito está ali! Uai! Olha para o trânsito! O que é aquilo? Trânsito na autoestrada! Uau, brutal! Que grande subida! Acho que vou ficar aqui a filmar um pouquinho. Epa! A um está congestionada. Olha a fila, quilómetros de fila. Na um. Ai, ai, ai.